another incredible year of Call of Duty Mobile comes to a close, let's roll! Get those boots on the ground! Drop a couple bombs when the mood takes you! Incoming! Don't be afraid to take cover! Keep a cool head and a steady hand! Steady! Get that UAV online! Our UAV is online! Thank you all! It's been an amazing year! Get cozy, rest up! Play Call of Duty Mobile. See you in 2022. Salve, rapaziada. Tudo bom com vocês? Saiu agora. Bora conferir comigo. E antes de mais nada, hein, gente? Tem aí um item grátis que chegou no New State. Olha o primeiro comentário fixado por mim e já pego o de vocês aí. Tá no primeiro comentário. Agora aqui, galera. Show de bola, né? Bom, primeiro lugar, né? Como vocês viram, saiu agora oficial o Ghost, o Price, todos os personagens do Call of Duty Mobile num trailer cinematic. Essa parte aqui, deixa eu até voltar, porque isso aqui tá meio estranho, né, galera? O que seria isso aqui? Né? Eu até olhei assim, fiquei meio assim, eu falei, Ghost, que é isso, Ghost? Que tu tá fazendo assim? Tá roçando o chão, pô? Quem olha parece, né, galera? Aí que eu vi que tava na perna, né? Eu falei, ao menos tá na perna, né, gente? Aí aqui eu achei bem legal, é tipo uma troca de presente, né, dos personagens, ali tá o item do passe de batalha com o Price, o coitado do Special Ops, né, galera, sempre leva o pior, mas tá bem legal a Syla, achei bem bacana, galera, o que eles fizeram, assim, de todos os personagens do Call of Duty Mobile, ficou bem legal, né, o Soap, ficou bem show de bola, curti bastante, um bom Natal aí pra todo mundo, tá, galera, com muita saúde e paz, que não falte nada, para vocês, eu já vou terminar o vídeo e já vou curtir o Natal aqui com a família. Sabe como é que é, né, gente? Então, espero aí que não falte nada para vocês e todo mundo tenha um bom Natal aí com a família também, né, gente? Então deixa no comentário o que vocês acharam. Achei bem legal essa parte aqui da foto de todos os personagens, né? Bem legal, bem bacana isso aqui. Espero que vocês tenham curtido. Ótima noite para todo mundo. Tamo junto. Bom Natal. E saiu agora oficial o Ghost, o Price. Todos os personagens do Call of Duty Mobile aí, né? Dando aí um trailer cinemático de Natal. É nóis!